tentando resolver as questões da Escola de Sargento das Armas, ESA 2017 para 2018. Perfeito? Vamos lá? Essa questão é o seguinte, ó. Se log de x representa logaritmo na base 10 de x, então o valor de k pertencente a, ao intervalo, né? Zero infinito, perfeito? São os valores não negativos, né? De k, perfeito? Tal que o log de k é igual a 10 menos o log de 5. É, vem aqui 5 itens, um deles será o verdadeiro. Perfeito, gente? Vamos trabalhar? Olha só. Bom, já montei aqui, ó. Log de k é igual a 10 menos log de 5, né? E foi esse negócio de ficar logaritmo de um lado, né? E logaritmo de outro. Vamos juntar tudo, gente, para a gente poder começar a entender a questão. Eu vou trazer esse menos log de 5 para o primeiro membro, ficando, então, log na base 10, é base decimal, né? Log decimal de k mais log decimal de 5 é igual a 10, né? Agora, a gente vai ficar confuso para resolver, né? O importante é a gente ter nos dois membros, no primeiro membro e no segundo membro, tudo em forma de logaritmo. É isso que eu vou tentar fazer. Perfeito, gente? Então, eu tenho aqui, ó. Já não vou ler decimal, tá bom, gente? Vou ler assim, ó. Log de k mais log de 5 é igual a 10. Gente, eu tenho que dar um jeito de perceber o seguinte, eu posso escrever isso na forma de um logaritmo. Eu tenho aqui uma soma ou uma adição de dois logaritmos, eu sei que isso nasceu de quem? Do logaritmo de um produto. Já pensei isso aqui, ó. Logaritmo de quem? De k vezes 5, ou colocando uma forma bonitinha, né? Log de 5k. Mas eu preciso ter um log desse outro lado. E que log é esse, gente? Qual será o número cujo logaritmo decimal dá 10? Vamos pensar um pouquinho? Olha só, gente. Log decimal de 10 elevado a 1, a definição de logaritmo é o quê? O logaritmo é o expoente. Então, quando eu tenho aqui, ó, log na base 10, olha aqui, a base 10. É por isso que o log de 10, né, é igual a 1. Perfeito? Ó, é 10 elevado a que logaritmo? A 1. Perfeito? Por exemplo, aqui um outro exemplo, log de 100, né, é o mesmo que log de 10 ao quadrado. Quanto vale o log de 10 ao quadrado? Ou quanto vale o log de 100? Vale 2. Por quê? O log não é decimal? Olha só, a base está elevada ao logaritmo 2. Perfeito? Então, log decimal de 10 ao quadrado dá 2. Log decimal de 10 ao cubo dá 3. Isso aqui está errado. Vamos emendar. Que negócio de 2 de novo? Eu, hein? A gente copia, né, e acaba deixando a coisa ali e fica errado. Né? Log de 1000 seria 3. E aí eu percebo o seguinte, qual será o log na base 10 que vai me levar a 10? Vê se não é, ó, log decimal de 10 à décima, isso me dá 10. Perfeito? Então já estou entendendo o seguinte, ó, para transformar esse 10 numa coisa de logaritmo, alguma coisa que tenha logaritmo, basta colocar como? Ó, log decimal de 10 à décima. Por que isso, né? O log decimal de 10 à décima é justamente o expoente 10. Perfeito? E ela? Agora ficou bonito. Eu tenho log, tudo se passa, né? Como se eu pudesse cortar logaritmo. Não é isso que a gente faz em essência, não, né? Mas quando eu tenho uma igualdade de logaritmos, né? Onde as bases são iguais, é porque os logaritmandos, que estão esses numerozinhos aqui, ó, são iguais. Então, o que eu tenho? Ó, 5k é igual a 10 elevado à décima, e daí eu tenho que k é igual a quanto? Eu vou achar esse k, né? Porque o que eu estou querendo é só o valor de k. 10 à décima sobre 5, e aqui, muito cuidado, né? Muita gente sai simplificando esse 10 com esse 5, mas não é isso que eu posso fazer, gente. Eu posso cortar o 5 com um 10, mas não com 10, 10, como está aqui, né? Isso, então, eu vou fazer uma montagenzinha para eu poder fazer essa simplificação. Que montagem é essa? Eu vou escrever assim, ó, k é igual a 10 vezes 10 à nona. Aí você me pergunta, mas peraí, professor, o que é que o senhor fez aí, professor? Porque eu não entendi por que virou 9 aí, professor? Vou explicar. Quando a gente multiplica a potência de mesma base, né, a gente conserva a base e adiciona os expoentes. Olha só, o expoente aqui não é 1, olha lá, 1 mais 9 dá 10. Então, quem escreve 10 à décima está escrevendo 10, que multiplica 10 à nona. Eu podia até escrever de brincadeira aqui, 10 ao quadrado vezes 10 à oitava, eu podia brincar. Mas aqui já me interessa por quê? Porque eu posso simplificar agora sim, gente. Agora eu posso simplificar esse 10 com esse 5. Eu não poderia ter ficado aqui, porque aqui está preso, ó. Porque aqui é 10 vezes 10 vezes 10, 10 vezes. Então, eu separei um desses 10, né? Então, ficaram outros 9, 10. Então, agora sim, ó, 10 por 5 dá 2. E o meu k vai dar quanto? 2 vezes 10 elevado à nona. Perfeito? Então, gente, k é igual a 2 elevado, 2 vezes 10 elevado à nona, e a nossa resposta certa é a letra D. Olha aqui, ó, 2 vezes 10 elevado à nona.
E com isso resolvemos mais uma questão simples, praticamente uma aplicação de fórmula, mas a gente teve um trabalhinho, né? A gente raciocinou um pouquinho, pensou e tal, para a gente chegar à nossa resposta correta. Quem nos falou? Professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofacil.com. Fica daqui o convite para que os amigos visitem o nosso site. São mais de 320 páginas num site 100% gratuito. No nosso site você encontra toda a matemática do ensino fundamental e de forma gratuita. Tá certo, gente? Perfeito? Não deixe de visitar o nosso site. Eu tenho certeza que você que é concursando terá muito a aproveitar, muito a ganhar visitando o nosso site. Tem um detalhe importantíssimo. Nosso site é 100% gratuito. Você fica livre para estudar quando puder, quando quiser, sem ter despesa alguma. Você está no portal YouTube, está no canal do professor Luiz Fernando Reis e por aqui também a gratuidade está em alta, né? Se você gostou da videoaula, dá um like. Se você puder se inscrever em nosso canal, vou te agradecer. E se você puder passear, olha bem o número que eu vou falar agora. Se você puder passear por nossas mais de 2.410 videoaulas, gente, é muito conteúdo, parece que é mentira minha, é exagero. Não, gente, são 2.410, agora já é mais, deve ser 2.412 videoaulas totalmente gratuitas à sua disposição. São várias e várias questões de concurso que a gente corrige, né? Nós temos reforço de conteúdo de vários assuntos, regra de três simples, regra de três composta, MDC, problema de frações, né? E vários e vários concursos, né? Concurso, por exemplo, da ESA, concurso da EPICAR, concurso da Escola de Especialistas da Aeronáutica, concurso dos Fuzileiros Navais, Aprendizes Marinheiros, Colégio Naval... O que mais? Petrobras, Banco do Brasil, Caixa Econômica. Bom, se eu for lembrar tudo, eu me perco. Enem, claro que nós temos, né? São 75 questões já corrigidas, né? De questões já aplicadas pelo Enem. Então você que é concursando, vestibulares tem vários também. Então você que é concursando, gente, se prepara para o concurso, não deixa de conhecer o nosso site, de se inscrever no nosso canal. Eu tenho certeza que você terá muito conteúdo gratuito, totalmente gratuito à sua disposição. Obrigado a vocês pelo carinho, pela atenção e até a nossa próxima videoaula, continuando a corrigir questões da Escola de Sargento das Armas. Perfeito então, gente? Obrigado a vocês. Até lá.